Olá! Hoje o assunto é vida extraterrestre. Muita gente me pergunta se eu acredito na existência de vida fora do planeta Terra, ou se eu já vi alguma coisa estranha, tanto aqui na Terra como piloto, ou no espaço como astronauta. A resposta para a primeira pergunta é sim. Eu acredito certamente na existência de vida extraterrestre. Aliás, essa é a hipótese mais provável e muito mais provável se você considerar o tamanho do universo, a idade do universo. Então, a possibilidade é muito grande. Só que você tem que lembrar das distâncias que existem entre as possíveis casas desses extraterrestres e como que eles vão chegar aqui na Terra. Então, a resposta para a segunda pergunta, se eu já vi alguma coisa estranha, a resposta é não. Certamente existem muitos casos de visualizações de objetos voadores não identificados. A maioria deles são explicados por fenômenos naturais e certamente existem alguns que não são explicados. Logicamente, a história é cheia de mistérios, e isso não é de hoje, desde a antiguidade, e isso é uma das coisas mais interessantes da ciência também, justamente a procura por soluções, a procura por respostas. O fato é que eu vou deixar para vocês aqui uma pergunta ou algumas questões para vamos colocar um pouco mais de pimenta nesse assunto. A questão é a seguinte: imagine que nós tentemos medir temperatura de algum lugar. Como nós conhecemos o conceito de temperatura? É simplesmente construir um sensor que, dentro desse conceito, consiga medir algumas variações. E aí a gente consegue medir a temperatura. A questão que eu faço é: o que é vida? Defina para mim vida. O que tipo de vida a gente está procurando fora do planeta Terra ou dentro do planeta Terra? Se você não consegue definir exatamente que tipo de vida, e convenhamos, não é extremamente necessário que essa vida lá fora seja igual à nossa, ou que tenha as mesmas características, então, se ela for alguma coisa muito diferente e que a gente não sabe, como é que a gente vai construir um sensor para medir essa vida? Portanto, pode ser que esses nossos amigos ou inimigos, quem sabe, extraterrestres, eles já estejam por aqui há bastante tempo e a gente simplesmente não consegue detectar porque nós estamos medindo com um sensor errado. Fica aí para você pensar até a próxima semana, ok? Então, um abraço a todos vocês, vejo vocês na próxima semana. Tchau, tchau.